tema, para nós, é um tema fundamental, que é essa discussão, né, sobre a questão da alimentação. Ou seja, alimentação enquanto um ato político. Nós, de fato, participamos dessa filosofia, desse princípio. Por quê? Porque, na verdade, todos os seres vivos, inclusive para além dos seres humanos, o principal ato na vida é exatamente o alimentar. Né? E, no entanto, o debate que nós vamos fazer é exatamente fazer com que a população entenda essa diferença entre a produção de alimento, né, que é exatamente na perspectiva da vida, da reprodução da vida humana, né, e dos seres vivos, e a produção de mercadoria a partir da agricultura capitalista. Então é esse confronto de ideias, esse debate de ideias e de projeto que a gente quer provocar. Nós temos que compreender e definir os direitos da terra, né? A mãe terra, que é quem nos sustenta, nos dá a condição de vida. E, lamentavelmente, esse modelo capitalista predador, a primeira coisa que faz é destruir a natureza. Destruir a natureza para fazer dinheiro, fazer riqueza, para se concentrar nas mãos de pouquíssimos. Então, é preciso romper com essa lógica, até porque a tecnologia está inviabilizando a geração de emprego no mercado formal. E temos que desenvolver as capacidades das pessoas no âmbito comunitário, organizar essa economia e fazer dela uma fonte de sobrevivência, de renda e de trabalho. Porque o emprego formal tende a se acabar no planeta, não é só no Brasil. A importância de apoiar um evento como está acontecendo aqui no CEFAL hoje é muito grande, porque junta agricultura familiar, agricultura sem veneno, agroecológica, orgânica, biodinâmica, e também ela ajuda a proposta de você fazer a venda direto do produtor para o consumidor. Então eu acho que isso que é o mais importante, é você quebrar essa cadeia viciada da economia. Que é possível, sim, você produzir alimentos saudáveis, alimentos que alimentam mesmo, não que trazem doença, mas que trazem saúde para a população, sem agrotóxicos e dentro dos princípios da agroecologia. É uma alegria imensa ver esse festival aqui acontecendo pelo segundo ano consecutivo, e cada vez um sucesso maior, e cada vez mais popularizando a agroecologia. É isso que nós queremos. Hoje o agronegócio, que se diz produzir alimento, na realidade está poluindo a água dos rios, poluindo o meio ambiente e contaminando a gente quando a gente está ingerindo esses alimentos. O problema é que os meios de comunicação e a mídia fazem um lobby muito forte. Você pode ver que eles falam que o agro é pop, o agro é tech, mas não fala que o agro faz mal. Então por isso que nós estamos divulgando a agroecologia como um mundo diferente para as pessoas que vão vir nesse planeta. É possível que os trabalhadores se organizem em grupo, e é uma alternativa solidária. Os trabalhadores precisam conhecer o Livres, precisam conhecer o Sindicato dos Químicos, saber que tem todas essas coisas que vocês, trabalhadores, podem usufruir e usar no sindicato. E hoje foi sucesso total. Deu para ver aqui na rua dos trabalhadores, das pessoas, que as pessoas ficaram contentes de estar participando. Fantástico nós termos uma oportunidade tão grandiosa como essa, para mostrar não só o que a gente faz, o que nós produzimos, o que nós temos, mas de nós estarmos num espaço bonito como esse, que onde eu vi criança emocionada que nunca tinha visto uma praia tão linda. Isso emociona a gente também, de nunca ter visto uma piscina. Então, são oportunidades únicas que marcam a vida de uma pessoa vir num espaço tão bonito quanto esse. E mais ainda, de termos a oportunidade de apresentar nossos produtos, nossa comida, que foi um sucesso. Vendemos tudo. Nossa, foi maravilhoso. E nós temos, em nível de governo federal, liberando agrotóxico aos montes
mas sem ter um critério sobre a questão da toxicidade de produtos químicos. Então, nós somos uma organização de crédito de economia solidária, né? É, oriunda dos movimentos, certo? É, sindical, principalmente, ligado à agricultura familiar. É, e somos uma ferramenta de desenvolvimento, vamos dizer assim, dos trabalhadores da agricultura familiar e agora, mais recentemente, também a gente abriu para o público trabalhador urbano. Então, é diferente do que pensar somente na economia, no ganhar dinheiro. É uma organização dos próprios trabalhadores no sentido de desenvolver as economias locais, né, facilitar o acesso ao crédito e fazer o dinheiro circular entre os trabalhadores. Para a gente é o segundo festival, né? Está muito legal como foi o ano passado. Lógico que esse ano melhorou muita coisa, o público aumentou também. As pessoas estão querendo conhecer o que é o orgânico, o que é o agroecológico, né? Produzir sem o veneno, né? Infelizmente, com esse governo que assumiu agora, só nesses primeiros meses de governo já foram mais de 400 agrotóxicos, venenos que foram liberados para esse governo. Então, o Brasil hoje é um país que consome muito veneno. Então, esse festival, né, esse clima aqui é justamente para fazer esse debate do agroecológico, do orgânico contra o veneno. Quer dizer, nós podemos produzir qualquer coisa sem o veneno, né? Como cozinheiro, é sensacional e fantástico ter essa oportunidade de estar próximo a quem planta, saber um pouco mais o que eles vivenciam, o pessoal do campo, a gente poder escolher o que a gente vai cozinhar, sabendo de onde vem, a origem. É, assim, é muito importante para quem trabalha na cozinha e para quem come também, obviamente. Mas falando como cozinheiro, assim, é uma vantagem incrível. Estamos muito contentes. O segundo festival foi lindo. Está sendo lindo. Agora está no palco Legião Urbana Cover. Sucesso. Inclusive essa banda inaugurou o Cefol há 19 anos atrás. Então, sucesso. Segundo festival de agroecologia. Já deixo o convite para você para o terceiro, mesma época aqui do ano. E muita alegria, porque o que há mais... tudo que tem aqui de bom está nesse espaço. Natureza, mata, areia, gente bonita, alimento sem agrotóxico, cultura da boa. É o mundo que a gente quer para o futuro. Por isso nós formamos a Rede Livres.